Fala, seu Francisco, beleza? Cara, imagina a seguinte situação. O cara já tem uma moto pequena para andar na cidade, ele hum. quer uma moto maior, certo? Só que ele tem um sonho. Ele quer realizar esse sonho, ele quer pegar uma moto antiga, né, tipo, dos anos 90. Hum. Ele quer pegar uma Tênere 600, né? A moto ainda tem peças no mercado e é. tal, ele já pesquisou sobre mecânica. Ele tem o dinheiro para pegar. Uma moto mais nova, tipo uma lander, né? Pagando 25, 26 mil, e ele tem dinheiro para pegar essa Tenere, que está por volta dos 10, 11 mil. E o resto ele do dinheiro ele vai investir para reformar a moto toda. Né? Compensa ele pegar. O que, que você acha dele pegar? Realizar o sonho né, de uma moto maior. Que ele vai poder passear e tudo mais. É uma moto robusta, como a Teneré 600. Aquela de dois faróis, sabe? Ou ele pega uma Lander nova, né? E fica zerado de grana, só o suficiente para colocar gasolina e pagar os impostos. Mas vai andar bem menos, né? Vai andar com mais parcimônia, né? Que a Lander é mais devagar. Seria uma moto pra passear. O que você acha da situação? Um amigo meu quer saber. <laughs> Eu sei, o amigo, qual é. <laughs> Davi, essa, essa pergunta é, é, no mínimo, sacana. É o seguinte, velho. Eu, eu já tive um monte de moto velha. Eu sou expert nisso. O povo acha que eu não gosto de moto velha. Muito pelo contrário. Eu adoro. Hoje, um amigo meu, Vini. Um beijo, Vini. Sabe o que, que ele teve? Ele me mandou uma mensagem me oferecendo. Ele fez assim, Chicão. Eu tô sabendo, amigo meu, amigo, amigão mesmo de muitos anos, muitos anos. E ele, <laughs> ele mandou uma mensagem. Ele fez assim: Chicão, tô sabendo que você tá com uma moto elétrica vendendo. Quero te fazer uma proposta. Não custa nada eu, eu, eu fazer a proposta. Lembra daquela minha intruder 1400? Então, quer fazer um rolo? <laughs> aí eu fiz assim vini cara ele falou eu lembro que alguns anos você queria pegar ela na minha mão comprar tal e tá aí velho a moto tá tá em Renato tal que é nosso mecânico né meu mecânico mecânico dele também tá lá velho se quiser a gente faz negócio eu fiz por vini agora os tempos mudaram velho agora a gasolina tá oito reais a moto a moto é maravilhosa, tá? uma é. Quem quiser, inclusive, fala comigo, tá? Porque ele tá vendendo. Uma intruda é 1400. Cara, a intruda é 1400, aquele motozão cromado, a moto incrível. A moto faz 10 por litro. Você é doido. Você é doido, Zé! Tô fora! Sabe por quê? Porque eu tive praticamente a minha vida inteira moto velha. A minha vida inteira eu tive moto, tudo quanto é cilindrada, alta cilindrada, mas tudo moto velha. Isso é atraso de vida, cara. Porque você gasta, gasta, gasta. O cara que, que, que gosta de colecionar moto, ele, ele gasta. É, é O prazer dele é gastar dinheiro na moto. No dia que ele. Claro que o cara que tem prazer de ter uma coleção é diferente, tá? O prazer do cara é de colecionar. Mas o cara que quer ter uma moto para realizar um sonho, uma moto velha. Eu já realizei vários sonhos. Já realizei o sonho de ter duas motos do Paris Dakar. Eu tive a. Tenho a, o Cajivão e tive uma DR800. Ou seja, eu tive as duas ao mesmo tempo, tá? Eu tinha as duas aqui na minha garagem. <laughs> Operar, a, operacionais, as duas funcionando. Então eu tinha uma, eu olhava para as duas e falava assim: rapaz, realizei meu sonho, velho. Uma DR800, 96 e uma. Cajiva Elefante 995. E as duas operacionais. Reformadas. Zeradas. Mas eu tava lascado na época. Tive que vender a DR. Se arrependimento matasse, eu estaria ob obliterado. Mas é caro, velho, manter essas jostas. É caro a manutenção. Então o cara, quando ele pensa em realizar um sonho, mas quando ele compra uma moto é, nova. E ele faz a conta ele, e ele, ou até mesmo uma moto de alta cilindrada nova, ele vê assim, cara, o quanto eu perdi, gastei de dinheiro nessas bosta velha. Porque hoje eu tenho a consciência de ter uma moto zero, praticamente nova, de alta cilindrada, média alta cilindrada, que é V-Strom e que é mais barata de manter do que a minha, meu cagivão, que é uma moto velha de alta cilindrada. Maravilhosa, motor desmodrômico, Ducati. Incrível, até hoje. A moto é incrível, cara. Até hoje, se pegar o meu Cajivão lá, der uma, der uma garibada nele todo. Dá pra viajar, velho. Dá pra viajar. Dá mesmo. Mas o gasto que eu tenho com essa moto é absurdamente maior. Pelo menos duas vezes. Não tô brincando. Duas vezes maior do que a Vestron. Então, sonho tem limite, cara principalmente em tempos de crise. O sonho tem limite e o limite é o teu bolso. Quando você compra uma moto é, do meio quilate de uma moto velha, cara, você, você vê assim, não tem custo-benefício a moto velha. Não tem custo, o sonho não vale isso. Aí você vê assim, cara, moto nova dá menos gasto, consome menos, principalmente na, no quesito consumo de combustível. É, vide a moto do meu amigo Vini que é uma intruda 1400 que faz 10 por litro. Você deu uma soprada, 2 <laughs> litros. A moto é linda, mas não vale, cara. Eu não tô mais nessa vibe, sabe, Davi? Eu sou o pior cara pra poder te incentivar, ou, ou a pessoa que é um seu amigo, a comprar uma moto velha. Ainda mais uma Teneré dois faróis daquela, daquela antiga, aquela 600. Você tá doido, meu irmão. Aquela moto ali, você deu uma. 2 litros. Não vale, cara. Eu sei que vai ter um monte de tiozinho. Ah, você não sabe de nada. Você ah, não sabe de nada. Ah, a minha faz 15, a minha faz 18. Tá bom, tio. Tá bom, vai lá. Mas no dia que esse mesmo tio pegar uma, uma sei lá, uma moto atualizada, tipo uma NC750, ah, mas não é a mesma coisa. Ô oh, tio, você tem todo o conforto. A moto faz 26 km por litro, pesa 200kg, fi Tem 58 cavalos da NC750, que é pouco. É muito melhor e a manutenção é pelo menos duas vezes mais barata do que uma bosta velha dessa. Como você está falando isso, cara? Eu sou expert em bosta velha. Eu tenho uma, 95. Cajivão, elefante, 95. Então, assim, eu adoro a moto. Mas vem, não vale. Não vale. Então, assim, eu digo hoje. Tio Chico se é apaixonado pela XT600. Sou. Eu faço xixi na calça. Se passar uma na minha frente, o cara fala, tio Chico, compra. Eu, eu me mijo, eu saio correndo. Eu saio correndo para não comprar, porque eu gosto é paixão, mas velho razão e bolso é muito mais importante do que do que a paixão. Fale isso pro seu amigo, viu Davi? <laughs> E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.cibarrafixepulverda. .se e se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo. Seja membro. Muito obrigado.